Ney Lopes, chega no pedaço, hoje é só quinta-feira. Vamos lá, é João, vamos lá, vamos rezar para as Nossa Senhora aqui do Perpétuo Socorro, aqui do Misericordioso de Jesus e da Santo Caravaggio, para o Criciúma continuar. Que o Cuiabá não faça um crime lá em... Não fará, não fará. Vai lá, Ney. Tomara, tomara. Vamos lá, então. Salve quinta-feira, 29 de agosto, que pelo calendário de datas comemorativas, hoje é o Dia Nacional do Combate ao Fumo. Data que nos leva a refletir a respeito dos riscos do tabagismo para a sociedade como um todo. E a quinta-feira amanheceu, além da temperatura mais agradável, com menos friaca, e chegou aquecida com o resultado positivo do jogo do Tigre ontem, frente ao Red Bull Bragantino, com o direito até o Bolasi tirar uma casquinha bebendo um Red Bull. Veja. Hoje foi uma batalha muito necessário, 3 pontos. Boa noite. A Unesco voltou a fechar com exclusividade novamente na última sexta-feira o AM Master Hall para a Big Cerimônia de Formatura de 9 cursos, entre eles Arquitetura, Ciências da Computação, Ciências Contábeis, Ciências Econômicas, Direito, Engenharia Civil, Engenharia de Produção, Engenharia Química e Técnico em Moda. A cerimônia foi presidida pela vice-reitora Gisele Coelho. Aliás, enquanto a vice-reitora da Unesco comandava a cerimônia da mega formatura no AM Master Hall, a magnífica reitora da Unesco, Luciane Cereta, acompanhada de 14 reitores da CAF, que estão desde o último final de semana em missão na Finlândia e Suécia, estão lá conhecendo o sistema da educação nesses países nórdicos da Europa. E quem esteve em Criciúma no último domingo e foram recepcionados pelo advogado de Bilson Benedetti foram ex-atletas de renome do futebol brasileiro e sul-americano. Anchieta, zagueiro da seleção uruguaia e do Grêmio, o Valdomiro, nosso querido Valdomiro aqui de Criciúma, Baidec, campeão do mundo pelo Grêmio, e José Carlos, vice-presidente do Grêmio, recepcionados pelo meu querido amigo, um belo de um almoço, Edmilson Benedetti. Agitadora e colunista social, a festiva Paty Piuco, recebeu no último fim de semana seu seleto grupinho de Lulus em celebração ao seu parabéns a você, em noite de muito champanhe que só foi acabar em outro festivo parabéns ali no Maverick. E na carona do parabéns a você, quem também ganhou seu coro de parabéns foi a dona Anete Galvão, mãe do advogado e professor da Unesc, Adriano Galvão. Veja. Valeu, dona Nete. E para encerrar, Teatro de La Água, de Nova Veneza, será palco nesta quinta-feira, hoje, 8 horas da noite, de um concerto gratuito da Camerata de Venezia. A apresentação terá repertório inédito com compositores do Brasil, Rússia, Espanha e Inglaterra e clássicos como este. Veja. Aplausos. Sensacional esse trabalho
estão Deus realizando. Nada aí, são, merece aplauso. Você sabia aplauso, que a camerata mais famosa no Brasil é a de Floripa? Sim. E a camerata de Nova Veneza já está chegando nesse circuito aí. Então, mais ou parabéns. Mais ou menos trabalho. Como a eleição em Criciúma. Pegando fogo. Um abraço.